Eu sou Renato, e hoje, gostaria que você me acompanhasse em uma poderosa oração, para que Deus liberte você do seu pior inimigo. Sente que existem forças espirituais que estão atrapalhando sua vida? Acredita que elas vêm até você amando de uma determinada pessoa? Então venha rezar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus devolva todo esse mal para essa pessoa, para que ela sinta em sua própria pele o mal que está te desejando e assim possa ter a oportunidade de se arrepender. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó poderosos São Bento e Santa Bárbara, guardiões vigilantes que se erguem diante das ameaças invisíveis, venho com humildade e fé buscar a intercessão de ambos diante do trono divino. A presença de vocês é um abrigo que não se vê, mas que protege como muralha contra tudo aquilo que tenta alcançar a minha vida com más intenções. Que neste momento, cada palavra pronunciada por mim seja acolhida no céu, pois meu coração clama por amparo diante das constantes armadilhas e armamentos lançados pelo meu pior inimigo, cujo coração se alimenta da inveja. Há olhares que carregam veneno. Há pensamentos que lançam redes ocultas. E sei que meu pior inimigo tem se dedicado a desejar que tudo que construo se desfaça, que tudo que possuo se perca, que tudo que me cerca se corrompa. São Bento, tu que conheces o peso das tentações, que enfrentaste ciladas com firmeza e que foste guardião de muitos contra o mal disfarçado, peço que interceda diante do Senhor, para que minha vida seja vedada contra esses desejos impuros que vêm do coração do meu opositor. Que nenhuma intenção contrária prospere. Que nenhuma seta de inveja encontre direção. Que nenhuma trama nascida em trevas tenha sucesso. Santa Bárbara, tu que resististe ao ódio, à perseguição, ao desprezo, que viste diante de ti a fúria daqueles que não aceitavam tua fé e tua dignidade, intercede por mim diante de Deus, para que eu seja escondido de toda inveja que meu pior inimigo libera. Que minha caminhada esteja oculta sob a proteção dos céus, para que olhos maliciosos não consigam acompanhar meus passos, para que pensamentos mesquinhos não atinjam meus planos, para que cada ato meu esteja guardado em silêncio e discrição, longe da percepção de quem deseja o meu mal. Não desejo o mal de quem me afronta, mas também não aceito mais que as sombras dessa inveja perturbem minha paz, atrasem meus dias ou contaminem minhas conquistas. Que toda energia densa direcionada a mim por esse inimigo seja desviada e se dissipe no vazio, sem direção, sem força, sem alimento. Que todo desejo que carrega cobiça, que se manifesta em palavras torpes ou em murmúrios invejosos, perca sua rota e desapareça como fumaça ao vento. Que a presença de São Bento em minha vida funcione como um escudo permanente, repelindo tudo que não vem da luz. Que o sinal da cruz seja uma marca visível aos olhos espirituais, proibindo a passagem de qualquer influência sombria ao meu redor. Santa Bárbara, tu que és associada à proteção contra raios e tempestades, protege-me das tempestades provocadas pela maldade alheia, pelas palavras torpes que esse inimigo espalha, pelas intenções negativas que ele carrega em segredo. Que seus olhos sejam desviados, que seu pensamento se confunda, que sua atenção se perca em seu próprio reflexo. Que ele se encontre diante de si mesmo e perceba que não é possível destruir quem está sob a proteção de Deus. São Bento, que tua medalha seja presença constante em minha casa, em meu corpo, em tudo que me pertence, e que ela funcione como barreira contra tudo que tenta atingir meu bem-estar. Que os dizeres sagrados da tua oração sejam pronunciados com autoridade pelos anjos do Senhor em meu favor, e que cada palavra seja como uma espada invisível a cortar as correntes lançadas contra mim. Que nenhuma artimanha se concretize. Que nenhuma palavra dita por esse inimigo encontre eco. Que nenhuma maldade por ele desejada seja atendida nos planos superiores. Que sua inveja se perca no vazio, sem encontrar alicerce, sem causar rachadura, sem provocar danos. Santa Bárbara,
Coloca-te à frente de todos os caminhos que trilho, à esquerda e à direita, acima e abaixo, como uma sentinela celestial. Que tua luz se estenda como um manto, para que mesmo em momentos de silêncio e solidão eu esteja protegido. Que o barulho das línguas invejosas se cale. Que os passos do inimigo se percam quando tentar me alcançar. Que seus olhos não vejam o que me faz bem, que seus ouvidos não ouçam boas novas a meu respeito, e que seus pensamentos sejam redirecionados para longe da minha existência. Peço que São Bento vigie todas as portas da minha vida, a do meu lar, a do meu trabalho, a dos meus planos, a dos meus relacionamentos, para que nenhuma energia negativa encontre passagem. Que nenhuma sombra se aloje onde a luz do Senhor brilha. Que toda presença enviada para me espiar, para me sabotar, para me observar com maldade, seja banida em nome do Deus Altíssimo. Que tudo aquilo que o inimigo tenta manipular contra mim seja desfeito antes mesmo de nascer. Santa Bárbara, guerreira da fé, seja minha defensora no invisível. Intercede para que o Altíssimo envie seus servos celestiais ao meu redor. Que nenhum mal preparado contra mim encontre terreno. Que nada que foi projetado contra minha paz se manifeste. Que nenhuma inquietação provocada por olhares contaminados tenha espaço. Que nenhum plano alimentado por inveja chegue ao meu campo de realidade. São Bento, com tua sabedoria e tua santidade, fortalece minha fé para que eu caminhe em serenidade, mesmo quando o mundo se mostrar hostil. Que eu tenha discernimento para identificar quem me deseja bem e quem apenas se aproxima para observar e comparar. Que eu tenha proteção ao deitar e ao levantar. Que mesmo no silêncio dos meus pensamentos eu esteja guardado contra as ondas negativas que esse inimigo lança. Santa Bárbara, que tua coragem se reflita em mim, para que eu nunca tema os ataques ocultos. Que eu esteja sempre um passo à frente das intenções do mal, não por arrogância, mas por estar alinhado à proteção divina. Que minhas mãos trabalhem em paz, que meus pés caminhem em segurança, que minha mente pense com tranquilidade, sem os espinhos lançados por essa inveja que insiste em me cercar. São Bento e Santa Bárbara, intercedam diante de Deus, para que a paz reine sobre mim, para que minha existência seja preservada e que tudo que me pertence esteja coberto pelo cuidado divino. Que todo laço seja desfeito, que toda seta seja desviada, que todo mal seja impedido, que o inimigo se afaste, que sua inveja perca sentido, que sua maldade não encontre morada. Venho diante da intercessão de ambos, com o coração firme e a mente voltada ao Deus que tudo vê e tudo sabe. Que vossas presenças se unam agora em favor da verdade, em favor da justiça divina, em favor da paz que precisa retornar ao meu espírito cansado dos ataques invisíveis, mas constantes, de quem dedica o tempo a me caluniar. A alguém que se alimenta do desejo de ver meu nome arrastado, de lançar confusão onde só existe intenção correta, de criar histórias onde nada foi dito. E essa pessoa, meu pior inimigo, tem se empenhado em espalhar palavras venenosas, utilizando a mentira como espada, distorcendo cada passo, cada gesto, cada silêncio meu, com o único objetivo de manchar tudo o que venho construindo com sinceridade. Não se trata de má interpretação, mas de má vontade. Não se trata de erro, mas de estratégia premeditada. E nesse cenário de injustiça, venho pedir a São Bento e Santa Bárbara que intercedam diante de Deus para que cada palavra mentirosa lançada contra mim venha à tona diante daqueles que foram enganados. Que toda mentira pronunciada por esse inimigo seja desmascarada, que cada tentativa de me atingir pelas costas se transforme em motivo de vergonha para quem tentou me derrubar. Que a verdade, como luz que nunca se apaga, surja com clareza no tempo certo, diante de todos os olhares, sem precisar de gritos, sem depender de defesas desesperadas, pois aquilo que é verdadeiro permanece, mesmo quando tentam encobrir. São Bento, cuja vida foi marcada pela resistência às perseguições disfarçadas, cuja presença intimida o mal que se esconde atrás das palavras, intercede diante do Senhor por minha causa. Que o caminho da justiça se abra diante dos céus. Que o Criador, que conhece cada coração, faça com que aqueles que acreditaram nas mentiras sejam despertados para o engano que ouviram. Que a verdade ganhe terreno, que
que a verdade se imponha, que a verdade seja instrumento de libertação não apenas para mim, mas para todos os que, ao meu redor, foram confundidos pelas palavras distorcidas desse inimigo que se recusa a aceitar a paz. Santa Bárbara, que conheceu a injustiça, a perseguição e a falsidade no coração daqueles que não aceitavam sua fé, caminha ao meu lado neste momento em que sou atingido por calúnias. Que tua coragem esteja ao meu redor como proteção, mas também como instrumento de revelação. Que todo ambiente onde meu nome for mencionado injustamente seja tocado pela luz do Altíssimo. Que nenhuma língua leviana encontre abrigo. Que nenhuma mentira seja sustentada por mais tempo. Que todas as máscaras caiam. Que tudo que está escondido venha à tona, não por vingança, mas por justiça, para que cada pessoa conheça o que de fato é e sempre foi. São Bento, que todo laço de falsidade armado pelo inimigo seja desfeito por mãos celestiais. Que nenhuma calúnia se firme. Que nenhum boato criado nas sombras encontre eco entre os justos. Que o Senhor toque a consciência de cada um que foi contaminado por essas palavras e os leve à verdade. Que aqueles que foram usados como instrumentos, repetindo palavras que não vieram de seus próprios pensamentos, mas foram sopradas por esse inimigo, também se despertem. Que todos saibam diferenciar aquilo que é dito por maldade daquilo que nasce da verdade. Que o discernimento reine onde o engano foi semeado. Santa Bárbara, guerreira do alto, caminha entre aqueles que escutaram as mentiras lançadas contra mim e planta neles a necessidade de buscar a verdade antes de julgar. Que os olhos espirituais se abram. Que os ouvidos se tornem sensíveis à mentira. Que toda tentativa de manipulação seja frustrada. Que aquele que se levanta com maldade, espalhando difamação como se fossem sementes, colhe apenas a vergonha de ter tentado apagar a luz de quem não lhe fez mal. São Bento, que minha vida seja cercada de sabedoria para que nenhuma reação impulsiva abra brechas para ainda mais ataques. Que minha postura seja de serenidade, sabendo que o céu trabalha a meu favor. Que eu não precise levantar a voz, que eu não precise explicar a todo instante. Que minha verdade fale por si mesma. Que minhas atitudes provem o contrário de tudo aquilo que esse inimigo espalha. Que aqueles que foram iludidos se arrependam. Que aqueles que acreditaram no pior passem a enxergar o que há de verdadeiro em mim. Que minha integridade não seja questionada por palavras distorcidas, mas reconhecida pelo testemunho diário de quem vive na luz. Santa Bárbara, que toda intenção de destruir meu nome seja paralisada. Que cada palavra que esse inimigo pronunciou ou venha pronunciar contra mim, com veneno, se perca na inutilidade. Que sua língua se confunda. Que sua influência se quebre. Que suas alianças desfeitas entre os que antes o ouviam. Que sua autoridade diante de outros se reduza, pois quem vive da mentira não sustenta respeito por muito tempo. Que os olhos de quem me julga sejam tocados pela justiça divina. Que minha imagem, manchada pelas calúnias, seja restaurada pela verdade que não se apaga. São Bento, que a cruz sagrada seja meu sinal de proteção contra a difamação. Que cada local onde meu nome for mencionado com má intenção seja invadido por presença santa. Que nenhuma reunião de difamadores se sustente por muito tempo. Que cada um que se unir ao meu inimigo para manchar minha reputação sinta o peso da injustiça. Que o medo de cair em pecado impeça que outros se juntem a ele nessa missão de espalhar veneno. Santa Bárbara, clamo para que tudo que está oculto venha à luz. Que tudo que foi falado nas sombras chegue aos ouvidos certos. Que tudo que foi inventado se quebre diante dos fatos. Que tudo que foi distorcido volte à sua forma original. Que a verdade encontre caminho e se estabeleça de maneira clara, precisa, inquestionável. Que eu possa caminhar em paz, sem o peso da maledicência nas costas. Que o nome que carrego não seja associado à mentira, mas ao equilíbrio, à retidão, ao discernimento. Que minha vida siga protegida contra os venenos espalhados por esse inimigo que não suporta ver a verdade onde apenas queria caos. São Bento e Santa Bárbara, agradeço pela intercessão, pois confio que as palavras lançadas aqui foram ouvidas pelo céu. Confio que, mesmo sem barulho,
a justiça será feita. Confio que, mesmo sem provas visíveis aos olhos humanos, Deus já está agindo, já está levantando testemunhas, já está criando situações em que a verdade se erguerá sem depender de minha defesa. Que eu continue sendo quem sou, sem me curvar à injustiça. Que minha essência não seja moldada pelas mentiras que tentam me atingir. Que minha paz seja devolvida. Que meu nome seja restaurado. Que a verdade prevaleça, como sempre prevalece diante de Deus. Santos que caminham sob o olhar atento do Altíssimo, cuja proteção se estende sobre aqueles que atravessam os vales escuros da perseguição espiritual, venho buscar, em nome da justiça divina, a intercessão que se faz urgente. Diante de mim não está apenas o peso das dificuldades do mundo natural, mas também uma sombra que se ergue no invisível, alimentada pela inveja, pela ira e pela maldade de um inimigo que, em vez de calar-se, tem recorrido aos caminhos mais sombrios, fazendo uso de bruxarias, feitiçarias e obras obscuras na tentativa de atingir meu corpo, meus caminhos, minha mente e meu espírito. São Bento, cuja cruz detém o mal e dispersa as trevas, conhece bem as ciladas lançadas por mãos ocultas, armadilhas escondidas em palavras encantadas e rituais que carregam o peso do ódio. Santa Bárbara, cuja presença é raio que despedaça a escuridão, também viu os olhos dos que recorrem ao ocultismo para tentar dominar o destino alheio. São muitos os que, incapazes de aceitar a luz que existe em mim, buscam as trevas como recurso para destruir o que não conseguem alcançar com as próprias mãos. O meu pior inimigo, em sua obsessão, decidiu não apenas caluniar, mas ir além, dirigindo sua vontade para altares obscuros, com ofertas perversas e palavras amaldiçoadas, dirigidas ao meu nome, à minha imagem, à minha vida. Diante de tamanha ameaça, elevo minha alma ao céu e peço que tudo aquilo que foi feito contra mim em rituais, em invocações, em mandingas, em pactos ou feitiços seja quebrado pela autoridade divina. Que não haja poder das trevas que prevaleça sobre mim. Que todas as amarras espirituais que esse inimigo tentou lançar se arrebentem agora, pelo poder do Deus Altíssimo, por meio da intercessão de São Bento, que segura a cruz como espada, e de Santa Bárbara, que ergue o olhar com coragem diante dos que tramam no escuro. Que toda palavra proferida em meu nome diante de entidades malignas seja desfeita. Que todo objeto, oferenda ou elemento usado para me atingir perca sua carga, seque no intento e não encontre abrigo no mundo espiritual. Que o caminho por onde esse inimigo tentou enviar destruição seja coberto por uma luz tão intensa, que não haja espaço para ocultar suas ações. Que a presença do céu se manifeste onde quer que esse mal tenha sido conjurado. Que nenhum altar consagrado ao erro contenha meu nome sem ser confrontado por forças celestes. Que cada amarra lançada contra meus projetos, cada peso imposto sobre meu corpo, cada bloqueio mental induzido por influência mágica seja arrancado com autoridade vinda do trono maior. Que a proteção de São Bento e Santa Bárbara caminhe comigo dia e noite. Que nenhum espírito enviado contra mim encontre portas abertas. Que cada tentativa de me atingir seja interceptada antes mesmo de se aproximar. Que as correntes colocadas por meu pior inimigo, com a intenção de prender minha vontade ou manipular meu destino, se quebrem agora sob a presença dos santos que protegem os filhos da luz. Que a saúde, os pensamentos e todos os caminhos onde tento avançar não sejam mais tocados por mãos sujas de pactos. Que nenhuma energia obscura encontre em mim campo fértil para agir. Que a minha casa, meus passos, minha mente e tudo que me cerca esteja selado pela autoridade divina. São Bento, cuja medalha é sinal de libertação, que tua presença espiritual esteja na entrada de todos os lugares por onde passo. Que nada feito com sangue, com palavras repetidas ou com velas acesas em meu nome tenha poder para me afetar. Que tudo seja invalidado pela sabedoria celestial. Que cada oferenda feita para me derrubar seja consumida por uma chama invisível que destrói a intenção sem causar dor àqueles que estão ao meu lado. Que todos os caminhos que tentaram fechar para mim sejam restaurados com a paz dos que não têm dívidas com as trevas. Que os olhos daqueles que me desejam mal sejam cegados para não encontrarem onde atacar. Que cada passo planejado contra mim caia na confusão.
Que quem tentou manipular os elementos da natureza para prejudicar minha vida se veja preso na própria armadilha. Santa Bárbara, que nenhum trovão se acenda para mim, mas para aquele que fez pacto com o erro. Que nenhuma tempestade caia sobre minha cabeça, mas sim sobre o altar injusto onde se tenta amarrar a liberdade de um homem que caminha na luz. Que minha saúde, meu descanso e meus relacionamentos não sofram mais interferência de amarrações feitas por inveja ou rancor. Que nenhum feitiço, por mais antigo, se mantenha. Que mesmo o que foi realizado há anos, e continua agindo como praga, seja agora desfeito. Que cada ciclo de azar criado em rituais se encerre de uma vez por todas, para nunca mais se reiniciar. São Bento e Santa Bárbara, que os anjos do Senhor visitem todos os espaços físicos e espirituais onde meu nome foi citado com intenção má. Que nenhuma gota de sangue, nenhuma erva, nenhum símbolo usado por meu pior inimigo tenha poder de ferir minha alma. Que qualquer ser do plano oculto enviado para me assustar, me enfraquecer ou me conduzir ao erro se afaste agora pela presença de seres celestiais. Que nenhuma obsessão, nenhum pesadelo, nenhuma sensação de opressão permaneça. Que meus pensamentos estejam limpos, meu corpo esteja leve e minha alma esteja firme diante de Deus. Que os olhos que se abriram para mim por meio de encantamentos sejam fechados. Que as palavras lançadas em noite sem luar, diante de caldeirões e velas, se percam no ar, sem jamais me tocar. Que nenhuma corrente feita de palavras ou gestos, nenhum boneco, nenhuma oferenda à beira de estrada, nenhum objeto enterrado em meu nome, tenha força para me alcançar. Que tudo que foi direcionado a mim retorne ao pó sem cumprir seu propósito. Que não haja retaliação sobre minha casa, minha família ou meus bens, mas apenas o silêncio de quem tentou me atingir e não conseguiu. Que meu pior inimigo compreenda, por fim, que aquele que confia em Deus e caminha sob a proteção dos santos não é vencido por feitiçarias. São Bento, com tua cruz, crava um limite entre mim e os que praticam o mal. Santa Bárbara, com tua espada, corta todos os laços lançados por mãos injustas. Que o céu seja meu escudo. Que os espíritos de engano sejam calados. Que os altares onde me desejaram destruição sejam derrubados. Que toda a casa de feitiçaria onde meu nome foi levado seja confundida por luz que não compreendem. Que o próprio ar onde a maldade circula seja invadido pela paz divina. Que cada vez que meu nome for usado com más intenções, os anjos de Deus se posicionem como muralha entre mim e o mal. Que os dias que virão estejam livres de maldições lançadas. Que o tempo não mais carregue as sobras dos encantamentos realizados no passado. Que os caminhos que foram trancados por influência espiritual sejam liberados. Que a voz do mal se cale e que a justiça de Deus se cumpra, restaurando tudo o que foi tocado por essas obras. São Bento e Santa Bárbara, que todo o mal projetado contra mim se desfaça em nada, que eu continue firme, protegido e guiado pela luz do Altíssimo, que tudo vê, tudo julga e tudo transforma. Nesta prece se eleva uma súplica silenciosa, mas carregada de verdade e justiça. A presença de um inimigo que insiste em caminhar nas sendas escuras, se deixando guiar por sentimentos que não conhecem arrependimento, trouxe até mim consequências do invisível, sinais claros de que há quem não consiga aceitar que minha existência se mantém firme, mesmo diante de tantas tentativas de sabotar, de derrubar, de impedir. Este inimigo, incapaz de aceitar os próprios limites, decide buscar em fontes corrompidas tudo que alimenta o ódio. Diante disso, toda energia lançada contra mim, seja no pensamento, seja no gesto, seja em rituais sussurrados em silêncio, tem cercado meus passos, tentando criar desordem, tentando provocar medo, tentando plantar quedas em cada degrau que piso. Não se contenta apenas em mentir, em apontar, em desejar meu fracasso com palavras, mas direciona a própria intenção ao plano espiritual, tentando mover correntes ocultas que tragam dor, confusão e escuridão à minha vida. Mas esta prece se ergue como muro, como barreira, como clamor de um homem que não caminha sozinho, pois sabe que acima de toda maldade existe um Deus que não se cala, que observa cada pensamento oculto, cada desejo escondido, cada palavra sussurrada no escuro com o intuito de prejudicar.
Diante desse Deus se posicionam São Bento, com a cruz que silencia o inferno, e Santa Bárbara, com a espada que corta o mal em sua raiz. A eles clamo para que estejam comigo nesta luta onde não se vê o rosto do inimigo, mas se sente seu intento. Que tudo que tiver sido direcionado a mim com o intuito de desequilibrar minha mente, de afetar minha saúde, de confundir meus caminhos, de empobrecer minhas conquistas ou de paralisar meus passos, se volte imediatamente contra aquele que o enviou. Que não haja permanência dessas forças diante da minha presença. Que retornem de onde vieram, com toda a carga, com todo o peso, com toda a intensidade que carregam. Não para causar vingança cega, mas para que esse inimigo compreenda, de uma vez por todas, que o mal lançado contra outro jamais ficará impune. Que aprenda pela experiência que ninguém deve buscar a queda de outro para se sentir acima. Que cada plano arquitetado em pensamentos de vingança, cada objeto manipulado em rituais de maldição, cada símbolo que carrega meu nome escrito por mãos que não conhecem arrependimento, não encontre caminho até mim. Que todas essas intenções se desviem, se percam, se esgotem no próprio autor. Que o peso da intenção injusta retorne como resposta divina. Que o cansaço, a dor e a insegurança que tentou lançar sobre mim se instale no seu próprio campo. Que os caminhos que desejou me trancar fiquem fechados diante dele. Que o que foi planejado em segredo se volte como consequência inevitável. São Bento, com autoridade que afasta o que não vem da luz, que cada olhar de inveja que me atinge à distância encontre espelhos celestes que o redirecionem. Que a carga de negatividade que foi programada para se fixar em mim perca a direção. Que aquele que se atreveu a caminhar até fontes impuras, buscando apoio espiritual para me destruir, encontre essas mesmas fontes voltadas contra si. Que o mal, antes de tocar qualquer área da minha vida, dê meia volta e retorne carregado de todo o peso, não porque meu coração deseja vingança, mas porque a verdade precisa se impor diante da injustiça. Santa Bárbara, testemunha da resistência e da fé diante da opressão, que tua presença traga consigo ventos que desloquem tudo que foi manipulado contra mim. Que as palavras lançadas em altares de engano se desfaçam no próprio ar e tomem outra direção, como resposta automática a quem preferiu caminhos escuros. Que nenhuma corrente mental, nenhuma amarra emocional, nenhuma perturbação espiritual encontre morada em meu ser. Que o fogo que tentaram acender para me consumir queime as amarras do autor da maldade, até que perceba que só há sofrimento na tentativa de manipular destinos alheios. Que os pensamentos pesados lançados contra mim retornem ao seu emissor como lição clara. Que a confusão plantada em silêncio encontre eco na própria mente de quem não se cansa de desejar o mal. Que a perturbação espiritual usada como arma encontre resistência ao se aproximar de mim, frustrada, volte pelo mesmo caminho que a trouxe. Que nenhum espírito invocado com minha imagem, nenhuma oferenda feita com meu nome, nenhum símbolo desenhado para me atingir, tenha continuidade. Que todo esse mal se curve ao chão, não encontre abrigo e retroceda com impacto aquele que buscou meios torpes para ferir sem ser notado. Que não exista proteção espiritual para quem trama destruição sobre outro ser humano inocente. Que os que foram invocados para me atingir recusem continuar o intento e se voltem contra aquele que o chamou. Que o desequilíbrio desejado para mim se instale sobre quem o arquitetou, até que compreenda que caminhar contra os princípios divinos sempre tem consequência. Que os olhos dos céus, que nada ignoram, direcionem agora a atenção para o lugar de onde partiram os ataques. Que a verdade encontre seu caminho, mesmo que o inimigo insista em permanecer no erro. São Bento e Santa Bárbara, que tudo que ronda meus passos com a intenção de me paralisar, de me adoecer, de me perturbar, de destruir o que construí com dedicação, perca qualquer possibilidade de permanência. Que todas essas manifestações do mal, silenciosas ou declaradas, se voltem contra o autor, em igual medida, como espelho que não aceita mentira. Que tudo aquilo que ele desejar contra mim, receba como consequência. Não por maldade, mas por justiça, para que compreenda que nenhum mal se lança ao outro sem pagar o preço. Que aprenda pela experiência que tudo aquilo que se semeia com rancor retorna com peso multiplicado.
E que a partir dessa experiência, esse inimigo perceba que não há vitória verdadeira construída sobre os alicerces da maldade. Que entenda, no próprio corpo, na própria mente, nos próprios caminhos, o que significa manipular energias com a intenção de destruir outro. Que compreenda o que significa carregar a responsabilidade por tudo aquilo que se fez em segredo, acreditando que a justiça divina não enxergaria. Que cada ato contra mim tenha retorno justo, exato, preciso. Que a mão que tentou amarrar a minha seja tocada pelo mesmo peso. Que a intenção de derrubar me levante. Que a tentativa de causar ruína me fortaleça. Que o nome desse inimigo, agora envolto nas próprias ações, seja lembrado por suas escolhas e pelo resultado inevitável de cada uma delas. Que as portas que tentou fechar para mim se fechem para ele. Que o vazio que desejou para minha vida tome conta dos dias dele. Que a desordem que tentou implantar em mim seja o chão por onde terá de caminhar até que decida mudar. Que o medo que tentou trazer ao meu coração passe a habitar o seu. Que cada grão de injustiça plantado contra mim brote em terreno próprio, trazendo a única colheita possível para quem semeia trevas, o arrependimento forçado pelo sofrimento. E que, diante de tudo isso, São Bento e Santa Bárbara se mantenham vigilantes. Que minha presença siga sendo guardada. Que a luz em mim siga afastando as sombras. Que o mal que me rodeia por ordem desse inimigo não consiga se firmar. Que nenhuma área da minha vida carregue as marcas dessas tentativas de destruição. Que a justiça de Deus, soberana, continue a operar em silêncio, cuidando de mim e agindo sobre o que não consigo ver. Que toda armadilha se desfaça. Que toda injustiça se revirte. Que toda seta encontre o próprio arco. Que toda maldade volte ao ponto de origem. Que o mal que me cerca dê meia volta, e encontre quem o enviou. Que a verdade, silenciosa, faça seu trabalho. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.